Lindo. Beleza, Nassif. Gente, eu estou aqui hoje com o Sérgio Nassif, um amigo de pô, longuíssima data, um músico maravilhoso, arranjador, harmonizador, colega, professor de. Né? A gente foi colega anos por lá no Sigan. Prazer Ah, enorme ter você aqui, Nassif. prazer todo meu. Você não tem ideia como é que tá aqui. Segura, segura. Lindo mesmo, cara. Pô, eu lembro quando a gente tocou isso. A gente teve uma, eu e Nassif, a gente teve uma banda junto. Era eu, você, o Idriss Boudrioua, Jorge Helder e o Vanderlei Pereira, batera que mora lá em Nova York hoje em dia, né? Uma banda chamada, como é que era o nome dessa? Companhia Companhia Instrumental. Instrumental, exatamente. Outro dia o Idriss, eu tive com o Idriss e o Idriss falou assim: pô, Nelson, tem um vídeo da gente tocando lá em Brasília. E tem a gente tocando uma música do Mike Stern, eu acho, ou do Scott Henderson, eu não lembro, uma música que a gente tocava. E eu lembro que a gente fazia esse número, nós dois, eu usava uma guitarra synth, né, guitarra MIDI. Naquela época era um must, né? Guitarra MIDI, pô, a gente curtiu muito, né, cara? Muito bom. Muito. Mas eu lembro que eu conheci você quando eu me mudei para o Rio. E eu fui dar aula na escola do Ian Guest e vocês eram sócios. Você era Isso. dono da escola junto com o Ian, né? Conta um pouco da sua trajetória musical até a gente se encontrar. E dali a gente Olha, continua. eu comecei com 6 anos empurrado no acordeon. Odiava. Mas toca, que negócio. Dos 6 aos 9 eu quero apagar da minha vida. Mas aí eu inventei que eu queria estudar inglês. Eu sabia que meu pai não podia pagar os dois. Aí o acordeon ficou para lá. Aí, com os 14 anos, eu descobri João Gilberto, cara. Falei, não, esse violão eu quero. Com a minha mesada, eu comprei um violão e comecei a. Tive mais aula com os amigos e tal. Comecei a achar os acordes do João. Aquilo me empolgou muito, eu com 14 anos. Aí, passou aí uns 2 anos, um conjunto de baile que tinha na minha rua, o tecladista foi embora e me botaram no lugar. Tinha um órgão lá. É a piscina de jacaré, né? Conhece aquela piscina de jacaré, aquela cai. E eu comecei a fazer baile, cara, com 16 anos. E não parei mais, quer dizer, parei uns 15, 20 anos atrás, parei do baile, porque saúde já não deixa mais madrugada. Mas Tocando mais órgão. órgão. Ligado, né? Aí, pô, eu não sei quem foi que me indicou a Vilma Graça. Ah, professora. Professor de piano. Eu fui para lá para só Foi botar os dedos. professora do Peranzetta também. Peranzetta e do Ivan, né? E eu fui para lá para botar a mão no lugar, para não ficar, né, com problema. Aí eu resolvi fazer prova para escola de música da UFRJ. E tinha uma prova de habilidade específica. Falei, pô, Vilma, quem é que pode me dar uma luz isso aí? Ah, tem o Ian. E ela me passou o telefone do Ian. Aí eu fui fazer. Ah, a prova teórica. Você tinha que fazer aquele negócio. É. E o Ian, em um mês, me botou apto para fazer aquela prova. Fiz a prova, passei. E aí eu não parei mais com ele. Não, É. O Ian Guest realmente é um esse cara. cara é o que eu quero, É, cara. exatamente. Larguei a escola de música e fiquei só com ele. Eu estudei com ele. Isso foi em 80 que eu fiz a prova. Em 87 ele me chamou para sócio lá, Para fundou. montar o Sigan. É, aí que a gente se conheceu lá. Ah, foi. Porque logo que eu cheguei no Rio, eu tinha conhecido o Ian em Ouro Preto, em 86, no primeiro seminário brasileiro da música instrumental que o Tony Horta tinha organizado. Isso. E me chamou para ser professor de guitarra, eu fui professor de guitarra, o Cláudio Guimarães, e eu acho que o Cândido Serra, que era do Trio Dalma, da primeira formação do Trio Dalma lá de São Paulo. Tenho quase certeza que o Cândido dava aula também nesse curso. Dava. E passaram vários. O Heraldo teve lá, mas aí não foi professor. O Heraldo foi dar uns workshops e tal. E eu lembro que eu fiquei conhecendo o Ian ali. E eu fiquei bem impressionado com o conhecimento do É o Ian, né? melhor professor que nós temos aqui. É incrível. Professor de harmonia, barra pesadíssima, né? Impressionante. De solfejo, de Tudo. tudo, né? E aí eu lembro que eu fiquei bem impressionado com o Ian, ia comecei a ficar amigo dele e tal. E quando eu resolvi me mudar para o Rio, em 87,
Ele falou: olha, eu tô fazendo a minha escola de música, então vem dar aula aqui. Foi o meu primeiro emprego no Rio de Janeiro, foi a escola, foi o Sigma, foi a tua escola. Foi Patrão. meu primeiro chefe, meu primeiro patrão. E eu dava aula na tua escola, que era o Sigma, né, que era você e o Ian. E ali para mim abriu uma porta gigantesca, porque a partir dali eu também conheci muita gente. E fui dar aula de improvisação, não era nem guitarra, porque não tinha Eu não instrumento. tinha Era instrumento. só matéria teórica, o Sigma, né? Não sei como é que é hoje, acredito que tem instrumento. Mas lembro que na época só tinha era harmonia, improvisação, arranjo, percepção tal, E era só. e Kodály, método Kodály e tal. Muito bacana. Mas em 76 eu conheci o Tião Neto, que Ah, também me grande. jogou no mercado aí. Onde ele não ia, ele me botou. Toquei com Marcos Valle, João Donato, Milton Banana, aí foi, né? Ficou Essa de de sub do sub. Tião. Para quem não sabe, o Tião Neto foi o baixista do Tom Jobim durante anos, né? Muito, todos os anos. É, Aquele disco mais importante, ele tá lá, né? Que todos. é o Tião no baixo, Milton Banana na bateria, Stan Getz, João Gilberto e o Tom. Quando é que você parou com baixo e ficou no piano? Bom, o baixo eu parei em 89, que eu vendi o meu baixo pro Jorge, né? O Jorge Helder. Aquele baixo Ah, baixo acústico meu, acústico. vendi para ele. Ah, cara. Depois que eu comprei, Até hoje é o acho que baixo que o é, acho Jorge que Helder? tá. Depois que eu vendi o meu piano e comprei o estúdio, Estúdio. cara, eu nunca mais voltei pro baixo. Aí é claro, no Ali estúdio você não, tem que ficar não, trabalhando com as aí teclas, né? arranjo aqui, ó. É. E o teu foco maior é trabalhar com arranjo e com harmonia, atualmente. Composição, arranjo, reharmonização, é o que eu quero fazer. Falando em composição, vamos tocar alguma música sua? Vamos lá. Thank you.
Tem uma coisa engraçada, eu lembro quando eu fui para a Escola de Música de Brasília, fui professor lá, fui convidado pelo Carlos Galvão, irmão do Lula Galvão, do Serginho. Ele era diretor da escola, me convidou para dar aula lá. E aí ele deu uma palestra inaugural, assim, do ano para os professores e tal. E ele falou assim, a gente precisa resgatar nessa meninada, a gente precisa resgatar a vontade, o desejo de ouvir música. Porque quando a gente vira músico, porque a gente gosta de ouvir música. Por isso que a gente vira músico. Só que quando a gente começa a entrar na música, começa a estudar, blá, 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 você começa a parar de ouvir música e fica só ligado nas coisas que você está fazendo. Então, isso é uma coisa que a gente tem que ficar atento para não acontecer isso. Porque você tem que estar sempre ouvindo para você poder se inspirar a fazer música. Se inspirar com o que as outras pessoas fazem. Então, eu fiz uma dica dessa com o Affinity, do Bill Evans, com o Tussilo. Você conhece esse disco, né? Genial. Né? Um com Samambaia, né? E estou fazendo os discos que eu acredito que as pessoas têm que ouvir antes de morrer. Não passa nessa vida sem ouvir esses discos. Você me apresentou um arranjo que até hoje para mim é uma referência. Não sei se você lembra disso. Eu lembro que uma vez eu fui na tua casa e você botou para tocar o Rob McConnell. Eu ouço todo dia aquele cara. Tocando. Smoke Gets in Your Eyes. Que arranjo é aquele? Bicho? Olha, gravado em 73. Você para gravar Smoke Gets in Your Eyes em 73, que todo mundo gravou, e não ficar igual. Aquele arranjo. Nem lembrar ninguém. Nada. Cara. É genial. Impressionante. Tem algumas coisas, várias coisas eu aprendi contigo. Esse arranjo você me mostrou. E tem um outro dele que é mais escola ainda, que é o All the Things You Are. Ah, é? Uma aula de arranjo. Esse eu não sax alto faz a melodia. E começa a solar, ele começa a empurrar o cara para cima, para a oitava de cima, com os metais. O cara só tem quase a última oitava. Se quiser aparecer, vai tocar lá. Eu vejo humor nesse cara, rapaz. Ele escreve com humor. Mas os trompetes fazendo fá, esse fá aqui. E o cara só tem que tocar aqui para aparecer. Se ele descer, ele some. Entendeu? É impressionante, cara. Impressionante. É genial. Esse Smoke Gets in Your Eyes é fantástico. Vou até botar um link para as pessoas ouvirem esse arranjo. Lindo, lindo mesmo. E eu lembro uma vez que você me falou também uma coisa interessante sobre arranjo. Você falou para mim assim, não sei se você lembra, mas você vai lembrar da frase, porque é uma frase que você deve conhecer bem. Você falou para mim assim, Nelson, arranjo é a arte de você fazer a pessoa ouvir a mesma música várias vezes e não se cansar, né? Exatamente. Eu falo para os meus alunos o tempo todo isso. Porque se você sabe harmonizar, a harmonia é meio arranjo, né? É meio arranjo. Uma boa harmonia. Você vai mexer em carinhoso? Não mexo. Eu mexi. Não ouso. Eu mexi. Eu fiz aqui, ó. Já na introdução. Não, isso aí não é. Aquela uma harmonia. Foi tanto, detalhes, né? Porque nem Hermeto aqui, conseguiu. Detalhes aqui. Hermeto não conseguiu. O que ele fez? Essa linha, ele harmonizou essa linha. Mas não, você não consegue tocar fugir disso aqui, né? Não consegue. Nem o Hermeto conseguiu. O que ele fez? Ele pegou essa nota e colocou vários acordes que tem essa nota para poder fazer uma progressão. Foi o que ele fez. Quer dizer, isso está ligado fortemente à percepção. Você é o que você ouve. Tem gente que diz, você é o que você come. Eu digo, você é o que você ouve. Porque se você ouve coisa ruim, você não vai fazer coisa boa nunca. É, complicado. Não tem como. Só suas referências. Que primeiro, entra por aqui para ficar aqui. Daqui para a mão, é fácil.
Mas se não está aqui, não vai para a mão. Não vai. Com certeza. Então é percepção que entra por aqui e vai guardar aqui. Ó. O HD está aqui. É assim que é. A música é assim. Agora outras artes não. A pintura, escultura. Eu acho que tem também. Do que a pessoa vê, né? Eu acho que tem. A não ser um... A gente é um pouco de uma esponja, né? A gente está sugando tudo, né? O que a gente ouve, um Da Vinci, vê. Que o aluno fala, mas mestre, como é que é? Você pega um bloco de mármore e faz esse cavalo? Simples, é só você tirar o que não é cavalo. Só tirar sobras. O que não é cavalo, você tira. Aí o cavalo fica. É genial, né? E outra coisa que o Ian falava é o seguinte: duas maneiras de entrar na música. Pelo ouvido e pelo olho. Pelo olho? Como é isso? É, o cara que só lê partitura. Deu um vento, para de tocar, porque não... Né? Tem gente assim. É da xilógrafa. Botou o papel, toca tudo. Vai chegar uma hora, quem leu vai ter que ouvir. E quem ouviu vai ter que ler. Porque você não passa daquele ponto. É que fica assim, ó. Bate. Você tem que fazer isso. É verdade. Para poder seguir em frente. É exatamente. E não faz. Assim, você não tem as duas percepções, auditivas e oculares... É verdade. Também não passa do ponto. Então vamos aproveitar que você trouxe essas músicas aí, tudo que eu... para eu ler aqui. Vamos fazer mais uma? Vamos lá. Ana Luísa. Nassif, brigadaço pela tua presença. Isso, eu estou honradíssimo de estar aqui, cara. Você não tem ideia. Maravilha. Lembrando de... Porra, tá indo lá longe. Nassif, obrigado, cara.
Bom demais ter você aqui. Bom mesmo. Matei boas saudades hoje. Bom. Eu também. Peraí. Não sai do vídeo ainda não. Você gostou? Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no nosso canal e deixar um comentário. Quero saber a sua opinião. Abraço. Falando em composição, vamos tocar alguma música sua? Vamos lá, escolhe. Você fez... Você trouxe aí duas. Duas que são... Tem que pegar a partitura. Consegue pra mim? Pra duas netas. Aí sim. Mariana. Isso é um bom motivo de inspiração, né? Bom, eu fiz música pra minha filha, que é o Choro pra Tati, e pras duas netas. Agora tem um neto. E agora? Vou ver. Não, deixa ele crescer pra ver que cara que vai ficar.